Olá, galera. Aqui mais uma vez com vocês. Eu, professor César, vou fornecer uma dica aí muito importante aí para todos nós programadores, tá? A Linden Lab, ela tem um site oficial, tá, para todos os profissionais aí que trabalham com programação, os scripters, ok? Então, vamos aí dar uma olhada aí no portal. Então, olha só, o portal é o seguinte, vocês digitam aí no Google, LSL, tá? Wiki, aí nós vamos ter aqui o portal, né, da Linden Script Language. Bom, aí vocês clicam aqui, ó, e aqui está o portal. Esse portal nós vamos acessar muito aí, tá? Vamos sempre usá-lo, porque ele vai ser a nossa enciclopédia aí, tá? Nós temos aqui muitas informações importantes sobre a linguagem. Nós temos aqui constantes, tá? Eventos, controle de fluxo, funções, operadores. Aqui também tem as categorias também, ó, alfa, animações, anexo, avatar, tal. Esse portal ele é muito útil para todo programador no Second Life. Então, nós vamos fazer muito uso desse portal. Então, aqui tem as funções, né? Nós estamos aprendendo aí sobre as funções. Aí aqui vocês têm aqui, ó, um quadro. Aqui tem as categorias de função, de funções. Temos aqui, ó, esse quadro aqui nos dá uma noção sobre algumas funções que já saíram, essas em vermelhos aqui, ó, tá? Vocês evitem essas em vermelho. Tem aqui esse new aqui, com um balãozinho em volta. The function was recently added. Então, essa função foi recentemente adicionada. Aí, esse aqui também com um balãozinho aqui, com i aqui, ó. The function ID for the functions is not known, or it may not have one. Então, essa função aqui ainda é recente, ela ainda é uma função desconhecida, tá? Eu ainda não tenho uma identificação. Aqui nós temos essa aqui, ó, essa em amarelo aqui. Aí fala: the function has been depreciated, but still works. Essa função, ela foi depreciada, mas ainda está funcionando. Ó, it's best to avoid functions marked as depreciated. Bom, então é melhor evitar, né, funções marcadas, né, como depreciadas. Então, a gente vai evitar essa em amarelo também aqui. Ela ainda funciona, mas é bom evitar, tá? Essas em vermelhos aqui, nós vamos evitar direto, tá? Então, vocês podem olhar aqui, ó, elas estão na ordem alfabética, as funções. Mas eu recomendo vocês esperarem para vocês aprender no curso, tá? Eu só estou mostrando a vocês para que vocês tenham noção, tá, de que eu estou me orientando por aqui, correto? E aqui tem um total de 400 funções, aproximadamente 400, tá? Ah, são total 395 funções. Aí aqui está em ordem alfabética. Nós estamos estudando agora essas daqui, ó, que é a detected, tá? É uma função de retorno. Essa aqui, ó, começa aqui, ó, LL detected grab it, até aqui, ó, são 16 ao total, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Estamos estudando essas aqui. Não vamos estudar todas agora, mas uma boa parte aqui nós vamos estudar, tá? E essas funções são funções de retorno, e temos também as funções de get também, que é uma função que retornam um valor, tá? Que são muito usadas, muito importantes também. A get tem um total aí de 106, tá? Essas aí são bem importantes aí. Nós vamos aprender muitas delas aí. Aqui vocês podem ver que elas estão em ordem alfabética, ó. Aqui, ó, começando do A aqui, ó, do A, tá? Aí vem A, B, aqui, ó, B e tal. E aqui embaixo também vocês podem se orientar por aqui, ó. Todas as que começam com A, tá aqui.
com B, tá, e com C. E aqui embaixo vocês vão ver assim, ó, ó, aqui previous 200, aqui tem 200 as próximas mais 200, então são um total de 400, lá está falando 395, mas aqui está falando 200 mais 200, correto? Então são 400, como eu tinha dito. É porque eles estão sempre colocando novas funções. Aqui embaixo, ó, você tem, ó, mais 200 aqui embaixo, tá? Porque elas estão em ordem alfabética. Você pode ver que aqui, ó, chegou o X, W, tá? E na anterior, olha só, na anterior, podemos ver aqui, ó, que aqui, ó, termina com L, tá? Então é isso aí. Bem, esse é o site oficial, tá? Da onde eu estou tirando as informações. Vocês podem checar aí se quiser, mas eu aconselho vocês esperarem, tá? Mesmo porque programação é complicado, né? Para a pessoa aprender sozinha. Tem que ter orientação. Tem muitas coisas aí que vocês vão aprender ao longo do curso, correto? Então é isso aí, essa foi a dica aí, tá? Ok, gente? Valeu, obrigado aí. Até a próxima, tchau.